Brasil! Oi, Santa Bárbara do Oeste! Sejam todos bem-vindos! Obrigado a você que nos acompanha aqui pela TV SB Notícias. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SBN. Fique à vontade para você participar junto conosco a partir de agora. Tem aqui os nossos meios, claro, para você participar. Inclusive, um deles é o nosso WhatsApp, tá bom? Você pode enviar vídeos, áudios para o 99782-4426. Apareceu aí na sua tela, 99782-4426. Hoje é dia 13 de outubro de 2021, uma quarta-feira maravilhosa, ensolarada, gostosa, típica, muito boa. E a gente levando informações e muita prestação de serviço aqui para você, tá bom? Vamos em frente então, vamos em frente, que atrás está cheio de gente. Aqui é onde o filho chora e a mãe não vê, meu filho. Vamos lá, vamos seguindo aqui, ó. Olha, uma preocupação, aliás, de muitas pessoas, uma preocupação dos moradores, inclusive, aliás, ali daquela região do Parque dos Ipês, uma preocupação de todos, uma preocupação ambiental. Quem passa ali pelo Parque dos Ipês, aqui em Santa Bárbara do Oeste, está podendo notar, observar uma coloração diferente. Isso, diferente lá na lagoa. Olha aí, ó, tá verde, né? Esverdeada, a água está verde. E de acordo com o município, o tom é uma consequência da estiagem, uma vez que ao chover, depois, né, de um tempo, a matéria orgânica se dilui e colabora com a proliferação de algas que geram a coloração atípica, né, para o local. Então, enquanto não chover, é uma preocupação grande, né? Precisa de chuva, chuva. Até ontem eu pensei que ia chover, mas no fim só se formou, fez um sol, olha, muito forte aqui na nossa cidade. E segundo aqui o município, a cor voltará à sua normalidade se voltar a chover, né? Mas segundo aí, não tem nenhum algo, né, que possa prejudicar aí os animais. Mas é uma pena, né? É uma pena os animais terem que ficar num espaço como esse. Olha a cor que tá a água, falta água, tem que chover, isso sem sombra de dúvidas. Então a gente tá aqui, ó, torcendo para que essa estiagem termine o mais rápido possível, mais breve. E tudo é no tempo de Deus, claro, né? A gente entende. Vamos torcer aí para que, né, os nossos mananciais, né? Temos aí as duas represas, Areia Branca e São Luís, que estão aí com um nível muito baixo, né? Aqui o Parque Araçariguama, Ribeirão dos Toledos, né? O próprio Parque dos Ipês aqui citado. É torcer para chover, que venha uma chuva calma para encher aí as nossas lagoas, né? As nossas represas. Olha o caso do motorista de aplicativo Rony. O caso Rony, a polícia está investigando a morte deste motorista, 34 anos, de origem haitiana. Ele foi localizado no seu veículo em meio de um canavial, localizado entre os municípios de Paulínia e Sumaré. Conforme informações da Polícia Civil, o corpo apresentava ferimentos na cabeça e estava ao lado do carro que trabalhava. A suspeita é que ele tenha sido assassinado. O boletim de ocorrência foi registrado como latrocínio, roubo seguido de morte. A polícia técnico-científica esteve no local, o corpo foi levado ao IML e agora, como eu disse, a polícia civil está investigando esse caso. Olha, pode voltar para mim, Laércio. Essa profissão, os caras saem para trabalhar, esses caras que trabalham aí, né, os motoristas de aplicativo, não é fácil não. Eles saem para trabalhar e eles saem, mas não sabem se voltam. Porque há uma tamanha violência, né, uma tamanha crueldade, porque esse caso que nós acabamos de apresentar não é o primeiro. Já aconteceram, já ocorreram muitos outros assassinatos e
envolvendo motoristas de aplicativo. Você veja só, a pessoa pega, né, vai lá para fazer a corrida e ela não sabe nem quem está entrando no carro. Olha só o perigo. Ah, mas agora não está mais manuseando, né, pegando dinheiro, né, em espécie. Agora é assim, se o cliente quiser pagar com Pix, beleza, pode pagar também, né? Mas aí tem aquela quadrilha do Pix, né? Aquela quadrilha do Pix que cai entre nós. Se qualquer um pegar seu celular, você está correndo o risco, né, não só de perder aí o seu dinheiro, né, mas também, às vezes, de perder a sua vida, né? Que a pessoa está ali, ela exige, olha, entra aí no aplicativo, digita a senha e transfere tanto para minha conta. E até conta de laranja. Essa é a realidade, né? É a quadrilha do Pix, né? Então, é uma situação e outra. Já houve aí a redução da transferência agora, no período noturno, de R$1.000, mas creio eu que esta modalidade também deve baixar aí, diminuir a transferência também durante o dia. Durante o dia também essa quadrilha age. Então, há uma negociação, né, um projeto também, inclusive na Câmara de Senadores aí, né, no Senado, para que a Câmara dos Deputados possam aprovar isso aí e o Banco Central possa entrar em ação. Aliás, não precisa nem de projeto, nem o Banco Central já deve entrar em ação, porque esses motoristas, eles correm risco. Risco, isso mesmo, né? Olha aí, foi registrado como um latrocínio, roubo seguido de morte. E agora, quem matou esse rapaz é o Rony Paulini, né, de origem haitiana. Olha o carro dele, ó. Coloca a imagem do carro, ele foi encontrado, localizado ao lado deste veículo aí, ó. Olha aí, ó. É o carro qual ele trabalhava, ganhava aí o seu sustento para a família e agora, infelizmente, não está aqui nem para se defender. Infelizmente, mas eu espero que a polícia coloque as mãos nestes criminosos. Polícia Ambiental, a Polícia Militar Ambiental da cidade de Piracicaba apreendeu ontem, resgatou 15 aves silvestres, minha gente, 15, que eram mantidas em um cativeiro irregularmente e multou em R$ 7.500. Isso aconteceu ontem, lá em Piracicaba. Olha aí, ó, as imagens mostram, né, esse pássaro, veja só. Né? Esse aí é um papagaio, e do verdadeiro, aliás, hein? Verdadeiro. Foram apreendidos 11 coleirinhos, 2 trinca-ferros, 1 canário da terra verdadeiro e esse papagaio aí. A fiscalização ocorreu numa residência no bairro Água Branca. Os pássaros estavam em gaiolas com água e comida e não apresentavam ferimentos ou sinais de maus tratos. As aves foram soltas em área de mata, né? As gaiolas foram destruídas e descartadas em local apropriado, né? Mas, coitado, né? A dó dos bichinhos aí, as pessoas acabam fazendo, né, é um crime isso aí, né? É ilegal, né? E agora foram multados em R$7.500 lá no bairro Água Branca, na cidade de Piracicaba. Parabéns aí pela ação, a Polícia Militar Ambiental, que fez essa apreensão ontem. Olha, em pleno feriado, a polícia foi lá e olha, isso aqui você não pode fazer, tá? 11 coleirinhos, 2 trinca-ferros, 1 canário da terra e 1 papagaio verdadeiro. Foram apreendidos depois soltos aí em área de mata lá em Piracicaba. Muito bem, tá aí. Olha, quero agradecer a você que nos acompanhou aqui hoje no nosso jornal. Agradecer pelo dia de ontem. Ontem eu estive lá na paróquia
São Paulo Apóstolo na Casa de Maria e a missa estava maravilhosa, a missa das 9h30, nós encontramos lá muitas pessoas conhecidas. Quero aqui deixar registrado, parabenizar a toda a comunidade, ao Padre Aguinaldo, né, de Jesus e Maria. Também quero aqui parabenizar o Padre Zezinho, lá da paróquia Aparecida, uma missa muito linda. E ontem foi realmente aí um dia de muita reflexão, né? Pelo fato do Dia das Crianças, Dia da Padroeira do Brasil e também pelo fato aí de tudo que nós estamos passando neste período de pandemia, tá bom? Então tá aí. Obrigado pelo carinho e amanhã nós temos um encontro marcado aqui na TV SB Notícias. Ótima quarta-feira para você. Tchau. Mexeu com você, mexeu comigo.